Uma das bases da Fundação SCP é localizada em algum lugar no fundo do Oceano Atlântico. Este lugar ultra-secreto é ideal para assegurar, conter e proteger a humanidade de criaturas e objetos estranhos, terríveis e muito perigosos. Todas as manhãs, funcionários com um acesso de alto nível verificam todos os seres misteriosos mantidos em gaiolas. A SCP-087 é uma sala com uma escada escura que leva à escuridão. O objeto em si é um rosto pálido sem pupilas e nariz. Ele ainda foi estudado e representa um nível médio de perigo. O objeto SCP-337 é um conglomerado de cabelo humano comum pesando 60 quilos. Provavelmente tem inteligência, pode se mover em qualquer direção e controlar cada um de seus fios de cabelos, além de atrair todos os que estão próximos para aumentar a sua massa. Não se sabe que tamanho o objeto pode alcançar se o suprimento for ilimitado. Representa um nível médio de perigo. O SCP-432 é um pequeno armário com uma enorme rede de túneis e labirintos intrincados. É um objeto seguro, mas inexplorado. O objeto SCP-682 é um réptil colossal do tamanho de um ônibus que pode se metamorfosear. É praticamente invulnerável, pode se regenerar, resistir a qualquer dano e se adaptar a qualquer perigo. Tem inteligência e não gosta de pessoas. É extremamente perigoso e ainda inexplorado. Pare, espere um minuto. Onde está o objeto SCP-682? A cela está vazia? Ah não, fugiu! Acione o alarme! O enorme réptil que não pode ser destruído está à espreita em algum lugar nas águas do Oceano Atlântico. Seu corpo desenvolveu barbatanas e brânquias para ficar confortável debaixo d'água. Está indo para o continente com um propósito, desfrutar de sua liberdade e assustar as pessoas. 10 submarinos e 20 cruzadores começam a patrulhar a área usando tecnologias de ecolocalização de alta precisão. O réptil não pode ter ido longe. Um sinal aparece em um dos radares. Algum objeto enorme está flutuando em direção ao navio em grande velocidade. Mas não é o SCP-682. É algo muito maior. É o Meg, um apelido para o Megalodonte, um tubarão antigo gigante. Normalmente ele era do tamanho de um vagão de trem, mas esse é enorme, do tamanho de um Boeing. Navios e submarinos perturbaram esse antigo monstro, que se aproxima de um dos cruzadores e atravessa o casco. O navio está afundando rapidamente. Neste momento, outro ponto aparece no radar. É o SCP-682. O réptil nada rapidamente até o tubarão. Eles olham um para o outro por alguns segundos. O SCP-682 é muito menor que o Megalodonte, mas tem inteligência e a capacidade de regenerar e transformar seu corpo. Em teoria, pode facilmente ganhar. A primeira razão para isso é que é mais rápido que o Megalodonte, que nada muito devagar devido ao seu tamanho e peso gigantescos. Falta agilidade. O réptil pode desenvolver várias barbatanas e se mover 4 vezes mais rápido do que Meg. Outra razão, o tubarão só tem 2 olhos. Não consegue ver nada nas suas costas. O SCP-682 pode desenvolver vários olhos adicionais em qualquer parte do corpo se quiser. Além disso, os membros do Megalodonte são suas barbatanas e uma cauda grande. Ele só os usa para nadar. O SCP-682 pode ter até 10 membros, que podem ser patas com garras ou tentáculos. Ele consegue desenvolver braços com espinhos afiados ou ossos pontiagudos. Pode atacar ou se defender com eles, pegar objetos ou destruir algo. Mas há uma coisa capaz de ajudar a derrotar o réptil. Mandíbulas. O Megalodonte tem cerca de 300 dentes grandes e afiados. Cada um é do tamanho de uma palma humana. Mas o SCP-682 consegue desenvolver 1000 dentes pequenos, como os de uma piranha ou crocodilo. O réptil pode cultivar qualquer coisa, mas não aumentar a sua força. O poder da mandíbula do Megalodonte é muito maior. Ele é capaz de facilmente morder o casco de metal de um navio ou agarrar firmemente o SCP-682. O único problema é que o réptil pode se recuperar de qualquer dano causado pelo tubarão. Além disso, é muito rápido e consegue escapar rapidamente da boca dentada. As chances de sucesso para o tubarão são mínimas. O SCP-682 já calculou todas as fraquezas do seu inimigo, e agora uma batalha épica começa. Os dois monstros estão nadando um em direção ao outro. O Megalodonte abre a boca para pegar a besta, mas o réptil se esquiva habilmente. O tubarão empurra o inimigo com a sua cauda gigante. A força do impacto é igual à de um edifício de 5 andares caindo no chão. O SCP-682 voa para o lado e perde a consciência, mas depois de alguns momentos, abre os olhos. A criatura se recupera em 3 segundos. Espinhos afiados agora crescem em suas mãos.
O SCP-682 consegue facilmente vencer com esses membros. Está nadando em direção ao tubarão, mas neste momento várias redes fortes capturam o réptil. Essa é a ajuda das pessoas. Mas ele corta as redes enquanto o tubarão gigante abre a boca, morde os espinhos do SCP-682 e os remove. Então ele pega o réptil em sua mandíbula. Dentro da boca do megalodonte, o SCP-682 se regenera completamente e tenta escapar. O Meg cospe o inimigo, que cultiva grandes clavas ósseas em suas mãos, e vai usá-las como martelos. Mas a pele grossa do peixe fornece boa proteção, então esses braços atualizados são inúteis. O tubarão simplesmente não sente nada. Ele se torce e tenta abocanhar o SCP-682 mais uma vez, mas o réptil rapidamente nada para longe. Ele percebe que não vai derrotar o Meg em combate direto, então encolhe para o tamanho de um pequeno salmão. O tubarão perde o inimigo de vista, que neste ponto nada dentro da boca do oponente e entra em seu estômago. O tubarão começa a entrar em pânico, começa a bater e girar. Algo está acontecendo dentro dele. Então, o megalodonte cospe o SCP-682 e afunda lentamente no fundo do mar. Ele está derrotado. O réptil venceu. Era óbvio, as pessoas jogam redes no SCP-682, que no entanto as corta em pequenos fios. Depois sobe em um dos navios e destrói o casco. As pessoas fogem e pulam na água. O monstro chega ao convés da embarcação e quer passar para a próxima, mas percebe várias grandes barbatanas na água. Alguns pontos aparecem no radar. São 5 megalodontes nadando para lá para vingar seu amigo. O SCP-682 salta de volta para a água. Tubarões o cercam de todos os lados e se revezam tentando pegá-lo. O réptil consegue se esquivar do primeiro, segundo e terceiro. O quarto finalmente o agarra. O SCP-682 se cobre com escamas de pedra. O quinto Meg morde o réptil do outro lado, mas ele não sente a mordida. Sua pele é forte o suficiente para resistir aos dentes dos tubarões, mas ainda assim decide mudar sua estratégia. O monstro muda de tamanho e fica minúsculo para passar pelas mandíbulas dos megalodontes. Então forma uma casca dura e se esconde dentro dela como uma tartaruga. Os tubarões não conseguem mastigar o escudo. Eles jogam o SCP-682 em diferentes direções como uma bola. Espinhos afiados começam a crescer ao redor da casca e arranham o nariz dos peixes, que não conseguem fazer nada. Neste momento, um batiscafo redondo é abaixado na água, se move escondido até o réptil e abre a porta. A água entra junto com o monstro. O SCP-682 não pode ir a lugar nenhum. Está dentro de uma câmara de aço carbono de alta resistência. Ele tenta sair, mas é inútil. Os tubarões não estão satisfeitos com isso. Eles querem vingança. Um deles morde o cabo do batiscafo. O veículo afunda para o fundo do mar e atinge o recife. Os tubarões rasgam o material e o SCP-682 consegue sair. Os megalodontes o atacam, mas o réptil usa seus espinhos afiados para assustá-los e fica furioso. Os tubarões nadam para longe dele. O monstro ganhou de novo. Neste momento, um poderoso terremoto começa. O fundo do mar racha e um tentáculo gigante sobe para fora de uma enorme fenda. Parece que o SCP-682 tem um novo oponente, e este é o Kraken. O réptil está prestes a derrotar esse monstro também, mas esta é uma história para outro vídeo.